Chamo, chamo. Hombre, hombre, que fama sombra de coração. Hombre, hombre, que fama sombra de coração. Você é giro. É quem não pode com os indígenas não assanha o formigueiro. Então vamos de novo. Pisa ligeiro, pisa ligeiro. Quem não pode com os indígenas não assanha o formigueiro. Pisa ligeiro, pisa ligeiro. Quem não pode com os indígenas não assanha o formigueiro. Pisa ligeiro, pisa ligeiro. De 90, né? Que está aí para ser votada. E a maioria dos deputados, eles têm justamente nas comunidades indígenas. Mas como é para aprovar, desde que se beneficia bem, eles se retiram e votam a favor das coisas que nos prejudicam, né? Isso é fácil para os indígenas, não assanha o formigueiro. Quem não vai dizer? Quem não vai dizer? Pisa ligeiro, pisa ligeiro. Quem não sabe mais me diz, não assanha o formigueiro. Pisa ligeiro, pisa ligeiro. Quem não pode com os indígenas, não assanha o formigueiro. Não ao marco temporal. Vai, era. Não ao marco temporal. Tem corte, peraí. Não tem corte. Não há marco temporal. Tanto suanã, a piró de maçã, a piró de maçã. Tanto suanã,